sob a proteção de Deus, presentes auditores Sérgio Ricardo Valadares Fonseca, Tiago Barbosa Cordeiro, procuradora do Ministério Público de Contas Juliana Sternart Reiners, declaro aberta a 28ª sessão ordinária da 2ª Câmara. Submeto a ata número 27, de 13 de agosto, para homologação. Está aprovada. Conforme regimento interno, oportunidade para comunicações, inclusão em pauta e devolução de processos. Auditor Sérgio Valadares. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, inicialmente anuncio que deferi o sobrestamento da análise dos seguintes processos: 702.173.13, 634.816.12, 680.861.11, 391.852.13, 834.18.13, 382.43.813. E ainda em substituição ao conselheiro Fábio Camargo, também deferi o sobrestamento da análise dos seguintes processos: 787.543.13, 718.673.13, 705.415.13, 716.271.13, 718.843.13 e 719.360.13. E ainda, senhor presidente, anuncio que, em razão, em cumprimento a decisões judiciais, expedi os seguintes despachos em substituição ao conselheiro Fábio Camargo. Despacho 2042-14, que determinou o registro de um ato estabeleceu o extrato dos autos do processo 303-31010, peça 2, folha 38, que o Tribunal de Justiça do Paraná, por meio do acórdão 10077, órgão especial de proferido nos autos do mandado de segurança número tal, restabeleceu os efeitos da resolução 3430-2004, determinando seu registro perante esse Tribunal de Contas, transcreva a decisão. Então, eu encaminhei a DICAP para registro. Também, no processo 471-620-14, foi proferida a decisão no mandado de segurança. Decisão liminar foi concedida até julgamento definitivo do feito, determinou a expedição de certidão liberatória específica para as ações de educação, saúde e assistência social. E eu, em cumprimento à decisão judicial e em substituição ao conselheiro Fábio, também determinei a expedição da certidão. E, finalmente, o processo 122.950.05, também em cumprimento à decisão judicial proferida pelo Egrégio do Tribunal de Justiça do Paraná, nos autos da apelação civil número tal, determinei um encaminho dos autos para que fosse cancelado o registro de qualquer negativação ou restrição existente em seu sistema que seja proveniente do acordo 2227-2008 da Primeira Câmara. Todas essas decisões, em cumprimento a decisões judiciais, são os despachos. Devidamente anotado, auditor Tiago Barbosa. Senhor presidente, para comunicar sobre estamentos de processos na Diretoria de Controle de Atos de Pessoal, os processos 183.7212, 753.80013, 358.056.11, 316.680.13, 165.640.13, 704.80013, 316.230.13, 103.9314 e 309.96212. Isso na Diretoria de Controle de Atos Pessoal. Na Diretoria de Contas Estaduais, os processos 807.6012, 718.022.14 e 540.860.14. Senhor presidente, também para comunicar devolução de processo de relatoria do auditor Sérgio Ricardo Valadares Fonseca, o processo 185.115 de 2009. Está devidamente anotado. Também, conforme regimento interno, artigo 427, estou sobrestando na DCE o 529.904.14, e na DAT, o 231.315.11.
palavra está livre. Eu tenho uma solicitação de advogado, trata-se do Dr. Elton Baiocco, em atendimento aos artigos 468 e 469 do Regimento Interno, para sustentação oral no processo 343.404.13. Trata-se de tomada de contas extraordinária do município da Fazenda Rio Grande, de minha relatoria. Então, doutor Elton Baiocco está convidado para participar conosco dessa sessão. Seja muito bem-vindo. É uma honra muito grande, recebê-lo. Eu distribuí os votos, o voto aos senhores auditores. A senhora procuradora também já o tem, não é isso? Se não tiver, providenciaremos imediatamente. E passarei, portanto, dada a preferência, ao relato deste processo, que é o 343.404.13. Trata-se de tomada de contas extraordinária instaurada em face de irregularidades constatadas no relatório de inspeção 7/2013, com o escopo de aferir a regularidade de repasses efetuados pelo município de Fazenda Rio Grande, ao Instituto Confiança, nos exercícios financeiros de 2011, 2012 e 2013, num montante de R$ 19.532.774,36. Contrato 38/2008 e 8 termos aditivos, e nos termos de parceria 3/2010, com 3 termos aditivos, e 15/2010, com 8 termos aditivos, tendo por objeto atividades relacionadas às áreas da saúde e de assistência social. E o relatório de inspeção apontou ausência total de prestação de contas da entidade ao município no exercício de 2011, ausência parcial de prestação de contas ao CIT nos exercícios de 2012 e 2013. O termo de parceria apresenta características de ocultamento de terceirização de mão de obra e contratação de pessoal sem concurso público. Utilização indevida de contrato comercial para formalização de vínculo de convênio entre o município e a entidade privada. Contratação superfaturada de empresa vinculada aos dirigentes da OSCIP. Ausência de controle de profissionais subcontratados e falta de consonância entre serviços prestados e valores pagos pelo município. Despesas a título de custo operacional sem a devida demonstração de sua utilização. Contratação de agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias sem a realização de concurso público. Ausência de relatórios conclusivos sobre resultados alcançados pelas parcerias em 2012 e 2013. Sonegação de documentos durante trabalhos de auditoria. Ausência de fiscalização por parte do controle interno do município. A Diretoria de Análise de Transferências manifestou-se opinando pela procedência integral da tomada de contas extraordinária, minuciosamente analisando ponto a ponto as impropriedades apontadas pelo relatório supracitado, assim como manifestando-se pela adoção de sanções aos gestores responsáveis. O Ministério Público
parecer da nobre procuradora Ângela Cássia Costaldello, acompanhou a DAT pela procedência integral desta tomada de contas extraordinária, assinalando a gravidade das irregularidades identificadas objetivamente por meio da auditoria e acentuando que os documentos trazidos aos autos são cristalinos a demonstrar a existência de um amplo esquema de terceirização ilícita de serviços públicos de saúde que eram repassados à empresa Medical Sul por meio do Instituto Confiança, inclusive com superfaturamento e prestação fictícia de serviços. Esta manifestação do Ministério Público. Eu ainda faço uma extensa fundamentação, abordando todos os itens que foram trazidos, chamados achados na tomada de contas extraordinária. Em breve relato, posso dizer que, após criteriosa análise do presente feito, acompanho o trabalho realizado pela Diretoria de Análise de Transferências e a posição do douto Ministério Público de Contas. Não é o voto ainda, é apenas a fundamentação. Ao pugnarem pela procedência da presente tomada de contas extraordinária, uma vez que, dos fatos narrados, depreende-se que houve desvio ou desfalque de dinheiro público e desvio de finalidade nos repasses efetuados pelo município da Fazenda Rio Grande ao Instituto Confiança nos exercícios financeiros de 2011, 2012 e 2013. Cumpre salientar que o senhor prefeito, Francisco Luiz dos Santos, alegou que, de maneira leviana, em sua defesa, que a auditoria deste tribunal teria sido realizada em razão de denúncia feita por inimigo político e que, portanto, deveria ser entendida com granos salis, como um grão de sal deve ser analisado atenciosamente, cuidadosamente, minuciosamente. Resta esclarecer, contudo, que a fiscalização estava prevista no plano anual de fiscalização da diretoria desta casa, tendo sido selecionada em razão de critérios de materialidade e risco. Ademais, como já sublinhado pela DAT, ainda que a atuação dessa corte tivesse sido motivada por denúncia, procedimento, aliás, legítimo e de acordo com os ditames da lei, tal fato em nada alteraria os vultuosos achados da equipe técnica, cujo labor é indubitavelmente pautado na fiel observância aos ditames legais e aos preceitos constitucionais aplicáveis ao feito. O relatório de auditoria, após essas considerações, observo relações existentes entre o Instituto Confiança e a empresa Medical Serviços Médicos Limitada, uma vez que há, nos presentes autos, provas de que ambas atuaram de forma conjunta, havendo verdadeira confusão entre as entidades. Cabe frisar que a empresa Medical mantinha contrato de prestação de serviços com o Instituto Confiança no montante de R$ 339 mil mensais, com o escopo de fornecer serviços médicos de modo a suprir a demanda do município de Fazenda Rio Grande. Deste modo, resta imperioso traçar um paralelo entre a Medical e a OCIP em comento. O Instituto Confiança foi constituído no ano de 2005, tendo como presidente a senhora Cláudia Aparecida Galli e como tesoureiro o senhor Paulo César Martins, hoje sócio da Medical. Em 2011, o Instituto Confiança alterou sua sede para o município de Fazenda Rio Grande, Rua Manuel Claudino Barbosa, 1482, Sala 102, Bairro Pioneiros. No mesmo imóvel, na sala ao lado,
operava a empresa Medical Serviços Médicos Limitada, conforme registro no Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, assim como segundo constante em requerimentos protocolados junto ao município de Fazenda Rio Grande. Ocorre que, ao realizar in loco, a equipe de auditoria desta casa verificou que não havia qualquer atividade nos conjuntos comerciais 101 e 102, supostas sedes da Medical e do Instituto Confiança. Ademais, não havia no referido endereço qualquer referência à empresa prestadora de serviços médicos, havendo unicamente placas indicativas do Instituto Confiança. Após tal visita, foi informado à equipe deste tribunal que a atual sede da empresa Medical seria a rua Petit Carneiro, 318, Água Verde, onde, em não rara coincidência, já havia sido a sede do Instituto Confiança. Ainda com relação aos supracitados imóveis em Fazenda Rio Grande, cumpre destacar que o contrato de aluguel do conjunto 102, sede da USIP, está em nome da Medical e não em nome do Instituto. A fiadora da locação, contudo, foi a senhora Cláudia Aparecida Gale, que no momento da inspeção prestou informações à equipe de auditoria no nome do Instituto Confiança. Já o contrato de locação do conjunto 101, suposta ex-sede da Medical, está em nome da OSCIP, tendo como fiador o senhor Paulo César Martins, fundador do Instituto Confiança e sócio da empresa Medical. Continua ainda a equipe de auditores. Ademais, restou comprovado que a contadora do Instituto Confiança, senhora Inês Aparecida Machado, era também responsável pela contabilidade da empresa Medical, conforme contrato assinado em 8 de julho de 2011. A referida contadora, seja dito, assim como a senhora Luciana Regina dos Reis, advogada da USIP, sonegou documentação requisitada pela equipe do tribunal, conforme será descrito adiante. Insta destacar que nos presentes autos há farta prova a comprovar as estreitas relações pessoais entre a senhora Cláudia Aparecida Gale e o senhor Paulo César Martins. Ambos possuíam em 2005 o mesmo endereço residencial, Rua Engenheiro Arthur Betts, 42, apartamento 22, Portão, Curitiba, Paraná. Segundo o cadastro da Receita Federal, o senhor Paulo César Martins reside atualmente à Rua Leopoldo, ou São Leopoldo, 105, Seminário, o mesmo endereço declarado pela senhora Cláudia Aparecida Gale na ocasião em que foi fiadora de imóvel alugado pela empresa Medical. Senhora Cláudia Aparecida Gale, Paulo César Martins, são pais de João Guilherme. Em imagens publicadas em rede social pela senhora Cláudia Aparecida Gale, em 12 de 6 de 2013 e 16 de 6 de 2013, evidenciam que ambos são ou foram casados ou são companheiros entre si. A corroborar a tese de confusão entre o CIP e a Medical, a senhora Cláudia Aparecida Gale chegou a divulgar em seu perfil de rede social a oferta de vagas para médicos no município de São José dos Pinhais, a serem contratados pela empresa Medical. Portanto, é inegável concluir que há provas de que o Instituto Confiança e a Medical atuaram de forma conjunta. Passo à análise dos achados apontados pela equipe técnica deste tribunal. Ausência total de prestação de contas da entidade ao município no exercício de 2011. Restou constatada a ausência da prestação de contas que a USIP deveria realizar ao município da Fazenda Rio Grande com relação ao exercício financeiro de 2011, tendo em vista que o Instituto Confiança recebeu no exercício em comento do município Fazenda Rio Grande o montante de
7.783.321,86, em decorrência do contrato 38-2008 e termos de parceria 3-2010-15-2010. Deste modo, como apontado pela equipe de auditoria, a ausência de prestação de contas implica na incapacidade em aferir o correto emprego dos recursos públicos transferidos à entidade privada, contrariando de maneira frontal o disposto no parágrafo único do artigo 70 da Constituição Federal, no artigo 10 da Lei 9.790/99 e o artigo 34 da Resolução 3/2006 deste Tribunal. Friso ainda que o controle social exercido pelo Conselho Municipal de Saúde não possui o condão de suprimir a verificação jurídica, contábil e financeira que o repassador dos recursos está obrigado a realizar quando celebra acordos com entidades do terceiro setor. 2. Ausência parcial de prestação de contas ao Sistema Integrado de Transferências, SIT, nos exercícios de 2012 e 2013. A Municipalidade da Fazenda Rio Grande repassou ao Instituto Confiança durante exercícios financeiros de 2012 e 2013 o montante de R$ 11.749.452,50 em decorrência do contrato 38-2008 e parcerias 3-2010-15-2010. Por meio do Sistema Integrado de Transferências, número 13087, o município informou que repassou ao Instituto Confiança, nos exercícios em apreciação, o valor de R$ 5.677.304,51. Evidente que a entidade lançou receitas como contrapartida e recursos próprios, sem ficar esclarecida a real origem desses recursos. Desta forma, a prestação de contas foi de R$ 6.567.346,55. Restando a comprovar como teria sido utilizado o montante de R$ 5.182.105,95. Assim sendo, a prestação de contas de forma parcial implica na concreta impossibilidade de uma precisa e adequada fiscalização da correta utilização dos recursos públicos, violando de morte a norma expressa no parágrafo único do artigo 70 do texto constitucional e também artigo 10, parágrafo 2º da Lei 9.790/99 e o artigo 25 da Resolução 28/2011 deste Tribunal. Substancial apontar, por fim, em que pese o senhor Francisco Luiz dos Santos não mais exercer o cargo de prefeito municipal ao tempo da auditoria, faz-se necessário sublinhar que o escopo dos trabalhos alcançou repasses efetuados até 4 de abril de 2013, época em que o interessado ainda ocupava o cargo de prefeito. 3. O termo de parceria apresenta características de ocultamento de terceirização de mão de obra e contratação de pessoal sem concurso público. Restou atestada terceirização de atividades típicas do poder público por meio do contrato 38-2008 e dos termos 3-2010 e 15-2010, o que, per si, caracteriza burla ao princípio constitucional do serviço público, explícito no artigo 37.2 da Constituição da República. Ademais, o repasse de recursos municipais para gastos com pessoal também viola disposições contidas nos artigos 18 e 19 da Lei Complementar 101-2000.
Ainda como acertadamente destacado pela equipe de auditoria, o município de Fazenda Rio Grande assumiu impropriamente o risco de ter contra si ajuizadas ações trabalhistas, buscando reconhecimento de vínculo com a municipalidade, assumindo eventuais passivos decorrentes de débitos laborais e de encargos previdenciários. A terceirização de mão de obra, no caso em exame, demonstra-se flagrantemente ilegal, conforme diversos precedentes deste tribunal, inclusive envolvendo a mesma OSCIP em visível desvio de finalidade. 4. Utilização indevida de contrato comercial para formalização de vínculo de convênio entre o município e a entidade privada. A contratação de OSCIP de maneira como foi realizada por meio do contrato 38-2008 desvirtua a real finalidade deste tipo de instituição, além de impossibilitar um eficaz controle sobre recursos repassados. O instrumento correto para efetivar uma relação jurídica entre um órgão público e uma organização da sociedade civil de interesse público é o termo de parceria, nos termos do artigo 9º da Lei 9.790/99, uma vez que o vínculo estabelecido entre as partes tem por escopo atividades de interesse público, ato de colaboração. Repito aqui o artigo 9º, onde fica instituído o termo de parceria. Seguindo, restou cristalino que, ainda quanto ao item 4, restou cristalino que a atuação da entidade estava voltada ao benefício de particulares, o que exigiria medidas de proteção ao erário que não foram contempladas ao se formalizar um simples contrato entre as partes. Mas, o contrato 38-2008 foi precedido de pregão presencial, com o escopo de contratar empresa especializada na prestação de serviços na área da saúde. No intuito de suprir as exigências do edital, o Instituto Confiança apresentou dados de diversos médicos que atuavam em parcerias anteriormente firmadas com outros municípios aqui do Paraná. Sendo aclamada vencedora do certame, foram contratados outros profissionais exclusivamente para esta finalidade, de forma direta ou por meio da empresa medical, não possuindo em seus quadros o número suficiente de profissionais qualificados necessários ao cumprimento do objeto pactuado com o município da Fazenda Rio Grande, a Confiança subcontratou a empresa medical. Resta evidente que o Instituto Confiança não é especializado na prestação de serviços médicos, e sim no puro e simples exercício de subcontratação da mão de obra, fato que compromete a própria razão de existir da entidade como OSCIP. Neste sentido, é o entendimento do Tribunal de Contas da União, expresso nos termos do Acórdão 1021-2007, plenário: a participação de entidades qualificadas como OSCIPs em licitações, objetivando a prestação de serviços à administração, desvirtua, no meu entendimento, disse o relator, os delineamentos traçados pelo ordenamento jurídico para este tipo de entidade. A atuação de uma OSCIP volta-se, portanto, para o atendimento do interesse público mediante serviços de cunho social e não para o fornecimento de bens e serviços para a administração pública. Sua área de atuação é incompatível com serviços de que nos fala os artigos 6º e 13 da Lei de Licitações. O contrato com o Instituto Confiança, firmado com o valor de R$ 2.320.996,80, apresenta valores inexequíveis para exames de ultrassonografia,
laudos de radiologia, levando em conta valores apresentados pelas demais empresas participantes do certame na fase de lances. Exemplo e Grácia. O valor proposto para um exame de ultrassonografia era de 0,63 e de um laudo de radiologia, 0,62. O mesmo valor de um eletrocardiograma. Insta acrescentar que a análise realizada pela equipe deste tribunal, efetuada por amostragem, não localizou qualquer pagamento relativo aos exames de ultrassonografia, de laudos de radiologia e de eletrocardiogramas. Caso os supracitados procedimentos fossem excluídos do certame, assinale-se, o Instituto Confiance não venceria o pregão, uma vez que seria derrotado por uma outra empresa. Diante do exposto, resta evidenciado que houve uma distorção dos preços dos serviços a serem prestados, de modo a lograr êxito no certame licitatório. Realço ainda que o contrato 38/2008 foi firmado na gestão anterior. Contudo, restou demonstrado que o senhor Francisco Luiz dos Santos assinou aditivos ao referido instrumento contratual, caracterizando a participação direta de ambos os gestores na irregularidade. Com relação ao termo de parceria 15/2010, restou indúbio que o Instituto Confiance flagrantemente distorceu sua proposta inicial, omitindo uma série de custos durante a apresentação da proposta, tanto que foi celebrado o termo aditivo retroativo a maio de 2010, 2 dias após a assinatura inicial do contrato, em 29/4/2010, recompondo a margem de lucro da OCIP. 5. Contratação superfaturada de empresa vinculada aos dirigentes da OCIP. Como apontado no relatório em tela, o Instituto Confiance celebrou o contrato de prestação de serviços com a empresa Medical nos seguintes termos. Cláusula 1ª, objeto. O objeto do presente é a contratação de prestação de serviços médicos, objetivando a execução de serviços da área de saúde, em consonância com as diretrizes do projeto na área de saúde, realizado em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde da Fazenda Rio Grande, parceria 15/2010. Segundo disposições seguintes: serviços de clínica geral de 40 horas semanais a serem realizados no município da Fazenda Rio Grande, conforme escala determinada pela contratante, em conjunto com o município. Serviço médico psiquiátrico de 40 horas semanais a ser realizado no município da Fazenda Rio Grande, conforme escala determinada pela contratante, em conjunto com o município. Assim, resta claro que o Instituto Confiance contratou a empresa Medical para a prestação de serviços médicos por 80 horas semanais, aproximadamente 320 horas mensais, sendo 160 de clínica geral e 160 de psiquiatria. A cláusula 3ª do mesmo instrumento contratual estabelece que o contratante pagará por tais serviços os valores abaixo discriminados. 1. R$ 339.000 mensais para a prestação dos serviços descritos no inciso 1 da cláusula 1ª do presente contrato. 2. Ocorre que não há no contrato qualquer menção à prestação dos serviços médicos psiquiátricos nos termos do supramencionado inciso 2 da cláusula 1ª. Nesse caso, depreende-se que a OCIP contratou o total aproximado de 160 horas mensais, serviços de clínica geral,
pelo valor de R$ 339 mil, o que corresponderia ao montante aproximado de R$ 2.218,75 por hora. Conforme pedido de readequação de valores, em 27 de janeiro de 2012, a OSCIP informa ao município o custo do médico psiquiatra como sendo de R$ 18.328,97 por 40 horas semanais de trabalho em regime CLT, já incluídos todos os encargos e a taxa de administração, o que corresponderia ao montante bruto de R$ 114,55 por hora. Importante observar que a hora paga a cada médico pela empresa medical variava de R$ 59,75 e R$ 90. A comissão de auditoria buscou compreender quais serviços estavam sendo efetivamente prestados pela medical. O próprio secretário municipal de saúde, senhor Pedro Fernandes Cavicchiolo, em um primeiro momento, afirmou desconhecer a prestação de serviços médicos pela referida empresa. Na sede da OSCIP foram apresentadas planilhas de controle e pagamento dos médicos subcontratados pela medical durante o exercício de 2012. Ocorre que não foi localizado qualquer registro de trabalho da maioria desses profissionais junto ao sistema de saúde do município, havendo significativas divergências entre o que foi trabalhado e o que foi pago pela empresa medical, item 6 a seguir. Assim, tamanha escassez de documentos e esclarecimentos que pudessem comprovar minimamente a destinação dos recursos públicos pagos à empresa medical, assim como a inexistência de cláusulas contratuais objetivas que permitissem uma correta aferição sobre a prestação de serviços, apontam para uma clara finalidade, diz a auditoria, a ocultação do superfaturamento na contratação entre o Instituto Confiança e a medical. Diante de todo o exposto, demonstra-se acertada a conclusão da comissão de auditoria, que assentou que os fatos demonstram completa inobservância ao disposto no artigo 4º da Lei 9.790/99, que versa sobre exigências impostas às entidades a serem qualificadas como OSCIPs. Artigo 4º. Atendido ao disposto no artigo anterior, exige-se ainda, para qualificarem-se como organizações da sociedade civil de interesse público, que as pessoas jurídicas interessadas sejam regidas por estatutos cujas normas expressamente disponham sobre 1. A observância dos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, economicidade e eficiência. 2. A adoção de práticas de gestão administrativa necessárias e suficientes a coibir a obtenção, de forma individual ou coletiva, de benefícios ou vantagens pessoais, em decorrência da participação no respectivo processo decisório. Também necessário, face à responsabilização pessoal por parte dos gestores municipais, uma vez que o dever de fiscalização da aplicação de recursos públicos é inerente aos cargos públicos em questão. 6. Ausência de controle dos profissionais subcontratados e falta de consonância entre serviços prestados e os valores pagos pelo município. Restou caracterizada a ausência de controle de profissionais subcontratados e ainda divergências entre serviços efetivamente prestados e os valores pagos pelo município à OSCIP. Faz-se relevante apontar que o registro de frequência dos plantonistas apresenta várias inconformidades, dentre as quais a ausência de assinatura dos médicos,
2 registros para o mesmo médico, com letras diferentes, pagamentos de horas com a descrição, fez serviço plantão na ortopedia, total 112 horas, e ausência de identificação do médico. A título de exemplo da falta de controle de honorários dos profissionais contratados, ou horários, digo, o doutor Ferrari teria trabalhado 300 horas entre os dias 19 de 4 de 2012 e 18 de 5 de 2012, chegando a trabalhar 36 horas entre os dias 6 de maio de 2012 e 7 de maio de 2012, sem intervalo. No momento da fiscalização em loco, esta equipe flagrou em 3 de 6 de 2013 que o registro de frequência do Dr. Carlos já estava assinado com a saída daquele dia e também com as entradas e saídas dos dias 5 de 6 e 6 de 6 de 2013, sempre em períodos de 12 horas. Ademais, restou clara a existência de severas divergências entre os serviços prestados e os valores pagos pelo município à OCIP. Exemplo, no período de 19 de 4 de 2012 a 18 de maio de 2012, foram pagas 4.717 horas, apesar de terem sido apresentados registros de 4.653 e 30 minutos. O que ocasionou o pagamento a maior pelo município, referente a 63 horas e 30 minutos excedentes. O Instituto Confiance informou que os plantões médicos eram pagos à empresa Medical, fornecendo as notas fiscais, comprovantes de pagamento dos médicos e planilhas com a composição dos valores pagos. Destaca-se que apenas 6 dos 25 profissionais que receberam da Medical mantinham registro de frequência junto ao município da Fazenda Rio Grande e que estes receberam por hora a mais que o efetivamente comprovado. Ainda da análise das planilhas da empresa relativas ao período de 19 de 4 de 2012 a 18 de 5 de 2012, observa-se que foi pago indevidamente a maior o montante de R$ 16.844,77 por diferença no somatório da planilha e de R$ 11.837,26 de taxas administrativas. Itens ou número 7. Despesas a título de custo operacional sem a devida demonstração de sua utilização. Não restou demonstrado pelos interessados a que precisamente se refere o montante despendido a título de custos operacionais, totalizando R$ 1.216.980,39, nos termos do CIT 13087. Considerando-se a flagrante ausência de documentos comprobatórios das despesas realizadas, demonstra-se violação às normas previstas no artigo 10, parágrafo 2º, 4, da Lei 9.790-99 e do artigo 12, 2, do Decreto 3.100-99. Ademais, infere-se que tais despesas mascaram, em verdade, taxas administrativas cobradas pela entidade para gerir a parceria firmada, o que contraria frontalmente o artigo 5º, 1 da Resolução 3/2006 deste Tribunal, assim como o artigo 9º, 1 da Resolução 28/2011. Assim, evidencia-se que as cobranças a título de custos operacionais são nada mais que taxas administrativas pagas à entidade com recursos públicos,
caracterizada severa irregularidade nas contas em questão. Importante acentuar que, neste ponto, o ex-prefeito Francisco Luiz dos Santos atestou que não acompanhava o dia a dia das negociações envolvendo o Instituto Confiance, o que caracteriza sua negligência com a aplicação de recursos do erário. Contratação de agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias sem a realização de concurso público. Eu aqui serei breve, apenas para lembrar que foram contratados diversos profissionais, contrariando o artigo 16 da Lei Federal 11.350.06, que preceitua, artigo 16, é vedada a contratação temporária ou terceirizada de agentes comunitários de saúde e de agentes de combate a endemias, salvo na hipótese de combate a surtos epidêmicos na forma da lei aplicável. Deste modo, não se enquadrando em situação fática excepcional, resta flagrante a violação frontal à lei, assim como normas do artigo 37.2 e 198 do texto constitucional. 9. Ausência de relatórios conclusivos sobre resultados alcançados pelas parcerias nos exercícios de 2011 e 2013. O artigo 11, parágrafo 1º da Lei 97.90.11 estabelece, parágrafo 1º, os resultados atingidos com a execução do termo de parceria devem ser analisados por comissão de avaliação composta de comum acordo entre o órgão parceiro e a organização de sociedade civil de interesse público. O Instituto Confiance, durante a fiscalização in loco da equipe deste tribunal, apresentou um relatório do exercício financeiro de 2012. Verificou-se que o mesmo não estava assinado pelos membros da comissão de avaliação. Ademais, em que pese o gestor Francisco Luiz dos Santos alegar que tais relatórios de fato existem, nenhum documento comprobatório foi juntado ao presente feito. Assim, resta constatado que está prejudicada a análise deste tribunal com respeito à devida execução dos objetos das parcerias. 10. Sonegação de documentos durante os trabalhos de auditoria. Restou comprovado que, mesmo depois de reiteradas solicitações, a escrituração contábil da entidade restou sonegada à comissão de auditoria deste tribunal, o que, por certo, interferiu no correto andamento dos trabalhos, impedindo uma precisa análise sobre este ponto. Neste sentido, comprovada a obstrução ao poder dever fiscalizatório do tribunal, nos termos do artigo 75 da Constituição Estadual do Paraná, praticando o ato tipificado no artigo 87.3G da Lei Complementar 113.2005. Sonegar processo, documento ou informação em inspeções in loco ou auditorias pelo Tribunal de Contas. Ausência de fiscalização por parte do controle interno do município. O artigo 3º, 2 da Lei Municipal 510/2007 estabelece como mistério do sistema de controle interno do município de Fazenda Rio Grande a verificação da legalidade e a avaliação dos resultados das gestões orçamentárias, financeira e patrimonial nos órgãos e entidades da administração municipal, bem como da aplicação de recursos públicos por entidades de direito privado, em consonância com o artigo 70-74 do texto constitucional. Ocorre que não restou evidenciada pela equipe auditante a existência de qualquer medida hábil a comprovar qualquer atuação do controle interno municipal com relação ao objeto em exame,
situação agravada pela relevância dos repasses ora em comento e pela já citada falta de prestação de contas de parte significativa do montante transferido pelo município ao Instituto Confiance. Em suma, a situação acima é o caso legítimo de desvio de finalidade, pois o município, a UCIP e a empresa usaram do meio aparentemente ilícito para obter fins ilícitos. Assim, senhores auditores, senhora procuradora, eu apresentei a repetição do trazido pelo relatório de auditoria e, após a manifestação do senhor advogado, Dr. Elton Baiocco, repito que nos honra bastante com a sua presença e peço escusas por tê-lo deixado aí de plantão, mas são ossos do trabalho de um bom advogado. Concedo a palavra à Vossa Senhoria por 15 minutos. Agradeço a palavra, eminente presidente, em cumprimento, demais integrantes dessa colena da Câmara, toda representante do Ministério Público e demais presentes. Com todo o acatamento que é devido ao trabalho realizado pelo corpo técnico desse tribunal, por tudo que foi relatado nesses autos, eu venho aqui até a tribuna para chamar a atenção de Vossas Excelências, profundos conhecedores da matéria de OCIPS, é evidente, mas muito mais do que isso, profundos conhecedores das basilares garantias constitucionais, que, repito, com o máximo respeito, não estão sendo observadas nesses autos. Por questões da Justiça Eleitoral, decisão não definitiva, Francisco Luiz dos Santos não ocupava já desde a auditoria o cargo de prefeito municipal. E por essa razão, em que pese a defesa ter rebatido um a um esses itens dos achados, ela restou deveras prejudicada em razão do acesso aos documentos. Documentos estes que sobrevieram, que foram localizados e que foram noticiados nos autos, e aí, excelências, eu justifico a alegação de ofensa ao devido processo legal. O prefeito em exercício, observando todas as formalidades legais, inclusive noticiando a esse Tribunal de Contas, instaurou uma comissão especial de tomada de contas, cujo objeto é exatamente o mesmo objeto destes autos aqui em debate. Essa comissão reuniu uma série de documentos, uma série de achados, apresentou um relatório prévio, já noticiado aqui para esse Tribunal de Contas, e mais do que isso, as alegações de falta de informações no CIT, elas foram por solicitação da própria OCIP, em razão da superveniência desses documentos, os elementos do CIT que embasaram esse relatório, lido há pouco pelo excelentíssimo presidente, eles não são mais os dados que existem hoje no CIT. Repito, em razão dos trabalhos da Comissão Especial de Tomada de Contas, desenvolvida no município, com ampla publicidade, está sendo reformulada a prestação de contas no sistema integrado de transferências. Ou seja, com louvor que merece o trabalho da equipe técnica, os dados que ensejaram esses achados não mais refletem a realidade. Há, naquele relatório da comissão especial, e foi devidamente trazido a esses autos, há mais de 15 dias, logo depois do relatório do Ministério Público, a informação de que existe essa comissão especial de tomada de contas, cuja conclusão implica no saneamento de grande parcela desses achados. Há lá
prova documental da efetiva prestação dos serviços, de que todos os pagamentos foram precedidos da conferência da efetiva prestação de serviços e só então autorizados. Isso foi noticiado nesses autos e, com o devido acatamento, nos causa certo espanto o fato de não estarem sendo considerados. Inclusive, nosso pedido, protocolado em 31 de julho, salvo engano, foi para que fosse reconhecida a impossibilidade de julgamento deste feito até que se concluam pela municipalidade todas as investigações relativas aos mesmos fatos, excelências, aos mesmos exercícios, aos mesmos contratos, aos mesmos termos de parceria, aos mesmos pagamentos. O relatório dessa comissão foi apresentado, nossos constituintes, o ex-prefeito e o ex-secretário de saúde, apresentaram manifestação de contraditório perante aquela comissão, ainda sem julgamento, não há um pronunciamento final daquela comissão a respeito dos resultados. E, além disso, está em curso o prazo para que nossos mesmos constituintes exerçam a garantia ao contraditório num outro processo administrativo, lá perante o município, que versa a respeito da reabertura do CIT, com a readequação de lançamentos e correção de uma série de divergências, para que a entidade possa, como está de fato fazendo, segundo informações que temos, alimentando com as informações que demonstram a adequada versação das verbas públicas. Eu não quero me estender, excelências, poderia até refutar um a um os itens dos achados, como foi feito na defesa, mas todas essas alegações dependem necessariamente das provas que foram requeridas, e não é que foram indeferidas, me permito sempre com respeito, elas foram sequer apreciadas. Há requerimento de provas de outros interessados, também não enfrentados. Então, todas as alegações, toda a demonstração que nós pretendemos e queremos fazer está diretamente vinculada ao resultado dos trabalhos da comissão, ao fechamento efetivo desse CIT. Repito, o CIT está em aberto e está pendente de julgamento todo o relatório dos trabalhos daquela comissão, para que se possa, enfim, apresentar a esse Tribunal de Contas todos os subsídios fáticos que refletem a realidade, e não os dos achados à época, que, repito, pelo fato do afastamento do senhor Francisco Luiz dos Santos, documentos como os relatórios de gestão apontados nesses achados, agora vieram, é fato, na iminência do julgamento, mas vieram aos autos. E, por todas essas razões, excelências, conhecedores do entendimento de vossas excelências, desse Tribunal de Contas, a respeito do devido processo legal, a respeito do cerceamento de defesa que se quer evitar, é que foi postulada a não inclusão em pauta. Foi postulado que se aguarde as conclusões do município para somente então se ter dados reais, atuais, para que se possa chegar a uma conclusão adequada. Forte nesses argumentos, excelências, é que nós pedimos a retirada de pauta desse processo, o seu sobrestamento, o adiamento do julgamento, até que o município noticie as conclusões a respeito dos trabalhos daquela comissão, que, repito, por fatos supervenientes, tornam prejudicados uma série de achados desse Tribunal de Contas. E, no mérito, acaso foi enfrentado, mas que, com a devida vênia, entende-se que não há condições, a causa não está madura para julgamento, acaso, mesmo assim, vossas excelências entendam pelo enfrentamento do mérito, pedimos a total improcedência dessa tomada de contas extraordinária. Agradeço a palavra e a atenção de vossas excelências.
agradeço ao doutor Elton Baiocco. A palavra está para discussão. Doutor Valadares. Obrigado, senhor presidente. Vossa Excelência está iniciando então a discussão, passou a palavra a mim, eu agradeço. Bem, não, é que se quiser fazer algum questionamento ao senhor advogado, sim. Caso contrário, aí eu coloco em discussão para apreciação do mérito. Certo. Não, o ilustre patrono dos interessados praticamente não adentrou ao mérito, ficou na preliminar, em que invoca o artigo 5º, inciso 55 da Constituição, que explicita o fundamento básico do Estado Democrático de Direito a todos. Aos litigantes em processo judicial ou administrativo e aos acusados em geral, são assegurados o contraditório e ampla defesa com os meios e recursos a ela inerentes. Basicamente, o que o senhor advogado sustenta é que houve a substituição do prefeito que fez os repasses dos recursos, que, portanto, seria o maior interessado em demonstrar a lisura no cumprimento deste contrato, porque, ao que parece, também não é um convênio, tenho minhas dúvidas se seria um convênio ou não. E aí, senhor presidente, até tenho a notícia, e o advogado deve conhecer melhor do que eu, de um projeto, que não sei ainda se foi aprovado, que tramita no Congresso Nacional, a respeito exatamente das eventuais licitações para participação de OSCIPs. Não é? Salvo engano meu, não sei. Salvo engano, foi aprovado já, né? Foi aprovado o projeto. Uhum. Mas, então, parece mais um contrato do que um convênio. Mas, de todo modo, o que se discute aqui, basicamente, é se há ou não respeito ao devido processo legal. Então, se, sendo verdadeiros todos esses fatos, que o prefeito que fez os repasses não se encontrava mais à frente do município quando foi feita essa auditoria e quando foi apresentada essa defesa, que agora há vasto material probatório das alegações da defesa, parece-me que seria prudente se nós analisássemos todos esses documentos. Mas, evidentemente, que essa primeira análise é do ilustre relator. Não é? Devemos ver se realmente não é meramente procrastinatório, não estou fazendo nenhum juízo antecipado, e, eventualmente, se ficar constatado que isso é meramente procrastinatório, que esses elementos já estão nos autos, que a equipe de auditoria já teve acesso, já considerou, etc., aí, evidentemente, o relator saberá evitar essas manobras. Mas, não sendo essa a realidade, parece-me que seria prudente, em respeito ao fundamento básico do Estado Democrático de Direito, esculpido no artigo 5º, inciso 55 da Constituição da República, deferir-se à análise de todos esses documentos. Mas digo de novo, quem tem melhor condição de analisar isso num primeiro momento é o ilustre relator. Ainda em discussão? Eu apenas quero afirmar, e o senhor advogado pode ficar à vontade, já cumpriu o seu trabalho, não é? E agradeço mais uma vez, cumprimento e volte sempre. Precisamos de gente qualificada nesse plenário. Primeiro, eu devo dizer que colocamos em pauta esse processo no dia 29 de julho. A solicitação de que sobrestássemos qualquer julgamento foi no dia 31 de julho, portanto, após colocação em pauta. Toda a análise feita e depois documentação que chegou a esse tribunal, eu não sou imprudente, viu, doutor Sérgio? Não, o senhor não me chamou de imprudente, mas disse que nós temos que ser prudentes. Mas eu quero dizer que eu não sou imprudente. Toda a análise da documentação feita pela equipe da DAT, quando novos documentos chegaram a este tribunal, nós fizemos questão com a nossa equipe técnica de solicitar também uma avaliação por parte dos auditores. E chegamos à conclusão que havia apenas uma repetição de informações e não havia fatos novos. Quanto
à solicitação do respeitável advogado de que deveríamos aguardar o término de um trabalho que está sendo realizado na Fazenda Rio Grande, eu, com devido respeito, entendo apenas como uma transferência de datas e procrastinar um fato que, na minha opinião como relator, já está praticamente sacramentado. O senhor prefeito já se manifestou no processo. Posteriormente, no primeiro momento, alegava que seria denúncia de inimigos políticos, mas o fato é que havia um plano que não foi estabelecido por mim e por ninguém aqui desse plenário, de que inspeções seriam feitas em vários municípios e um deles foi a Fazenda Rio Grande. Então, eu até acataria muito mais a denúncia do que um plano, porque a denúncia veio fundamentada, tanto é verdade, que posteriormente, com a inspeção já programada, chegamos a fatos que, no meu entendimento, são estarrecedores e que confirmam o que foi trazido pela denúncia. Então, eu devo dizer que vou indeferir a solicitação do senhor advogado, com o maior respeito possível, e vou me manter fiel ao que relatou a equipe técnica que realizou a auditoria. Doutor Tiago Barbosa. Um esclarecimento, senhor presidente? Com certeza. Bom, da mesma forma que eu alertei e disse em tese que o relator é quem teria o maior conhecimento para verificar se se tratava de uma manobra protelatória, que o ministro Joaquim Barbosa mencionou até um termo mais duro, não é? Que ele disse chincana. Eu disse, não estou antecipando um juízo em relação a uma possível manobra do advogado. Da mesma forma, de maneira alguma, poderia dizer que o relator está sendo imprudente. Eu frisei bem. Não sei se esses documentos são realmente novos ou se é uma mera manobra protelatória. Então, por favor, de forma alguma, se eu dei a entender isso, peço desculpas a Vossa Excelência, não disse que Vossa Excelência é imprudente. Disse que existe um princípio basilar do Estado Democrático de Direito, que é o devido processo legal. Toda vez que o Tribunal de Contas, de alguma maneira, arranha esse princípio, o Poder Judiciário liminarmente concede a segurança. Não é? Então, estou falando prudência do Tribunal nesse sentido. Não é? Então, se me expressei mal, peço desculpas a Vossa Excelência. De forma alguma diz que Vossa Excelência foi imprudente. Mesmo porque Vossa Excelência esclareceu que colocou o processo em pauta antes do pedido, né? Que o pedido foi posterior. Então, por favor, me desculpe se não me expressei bem. Eu disse claramente, não estou pré-avaliando o pedido do senhor advogado, e muito menos o do relator, ao contrário, frisei 5, 6 vezes, e vou frisar mais 20. O relator é quem conhece melhor o processo e saberá dizer, no primeiro momento, se se trata ou não de uma mera tentativa de procrastinar o julgamento. Eu até reafirmo, o senhor prefeito municipal, o ex-prefeito, então, ele se manifestou em outubro de 2013 e em fevereiro de 2014. E somente agora, depois de colocado em pauta, não é, é que surgiu uma provável nova documentação que, na avaliação, nós entendemos que era apenas repetição de informações. Doutor Tiago Barbosa? Não, senhor presidente, apenas um comentário. Ontem recebi um memorial do Instituto Confiance e o advogado que me entregou esse memorial fez menção a que a equipe de auditoria do tribunal teria mencionado em algum documento que recebeu, especificou a documentação que recebeu, e dentre essa documentação, algumas daquelas RAIs
que comprovariam despesas no âmbito desse contrato, no âmbito também do termo de parceria, quero crer. Isso não foi alegado pelo advogado, e o que foi dito é que, embora a equipe de auditoria tenha recebido essa documentação não foi juntada ao processo e, portanto, não foi considerada. E então que teriam levantado essa documentação. Sei que o advogado que compareceu, ele falava, quero crer, em nome do prefeito e em nome do secretário de saúde, não em nome do Instituto Confiança, mas eu entendo que, da mesma forma, até com base no que o relator entende, que houve a oportunidade para contestação desses fatos, contestação dessa eventual falha, assim como das outras. E essa coincidência de datas entre... Coincidência não, né? Mas a inclusão do processo em pauta e a posterior... e os posteriores peticionamentos me levam a crer que realmente não faria sentido o sobrestamento desse processo, também o sobrestamento aguardando uma comissão do município, se o tribunal mandou os servidores lá e fizeram essa auditoria, não seria razão. E me parece que, então, seria possível a apreciação do mérito já nessa data. Senhor presidente, Vossa Excelência, então, só uma questão de ordem. Vossa Excelência vai colocar em discussão a preliminar de violação ao princípio da ampla defesa? Quer dizer, ele pede ele pede que sejam analisados os novos documentos, e mais do que isso, ele pede que se conclua algum procedimento municipal para que venham ainda outros documentos, além dos que já foram juntados. Eu, particularmente, para ficar tranquilo com a minha consciência, não me lembro, nesses 10 anos do tribunal, de eu ter indeferido algum pedido de análise de algum novo documento. Agora, como eu disse, eu não sei se os documentos são realmente novos ou se é uma mera tentativa procrastinatória. Então, senhor presidente, até para ter essa convicção, se realmente é uma manobra protelatória ou não, se os documentos são novos, eu gostaria de pedir vista dos autos. Então, vistas a Vossa Excelência. Continuo, portanto, na minha pauta. Senhor advogado, mais uma vez, fique à vontade, já cumpriu o seu trabalho, meus cumprimentos. O protocolo 458-755-12, eu observo que uma troca de informações na minha pauta, eu vou solicitar adiamento desse processo, é a Associação Paranaense de Reabilitação. O protocolo 584-703-12, município de Itapejara do Oeste, transferência voluntária em 2012, onde a DAT, pela regularidade, faz recomendações, Ministério Público também pela regularidade com recomendações. Esta é a proposta do relator. Está em discussão, está aprovada. Protocolo 604-127-12, Fundação Araucária, DAT e Ministério Público manifestam-se pelo encerramento. Esta é a proposta do relator. Está aprovada. 739-138-12, transferência voluntária em 2011, a DAT pela regularidade com recomendações, Ministério Público no mesmo sentido pela regularidade. Aprovado. O protocolo 747-220-12,
transferência voluntária ao município de Ivaté, DAT pela regularidade, com recomendações. Ministério Público também faz recomendações pela regularidade, com ressalva em motivo do atraso. Protocolo 811-440-12, prestação de contas de transferência, repassada à Universidade Estadual de Maringá. DAT, regularidade, com recomendações, também o Ministério Público está aprovado. Protocolo 811-513-12, transferência repassada à Universidade Estadual de Maringá. DAT, regularidade, com recomendação, Ministério Público manifesta-se pela irregularidade, haja vista ausência de certidões liberatórias. Proposta do relator, acompanha a DAT pela regularidade. Está em discussão, aprovada. 811-548-12 e 821-780, DAT e Ministério Público são pela regularidade, e esta é a proposta do relator. Está em discussão, aprovada. Senhor presidente. Em discussão, doutor Tiago Barbosa. Não, senhor presidente, na verdade não é para discutir, mas me parece que Vossa Excelência, no voto que tem em mãos, pelo menos segundo, contrastando aqui com a pauta, Vossa Excelência falou que o Ministério Público foi pela irregularidade no processo 811-440-2012. E naquele processo, pelo menos na pauta, foi nos termos da instrução, regularidade e recomendação. E a irregularidade do Ministério Público foi no processo 811-513-2012, isso sempre segundo a pauta. Me parece, então, que houve uma inversão aqui, mas não tenho nenhum problema em relação ao mérito. Não, 811-513-12. Este é DAT pela regularidade, o Ministério Público é pela irregularidade. Eu apresentei o voto pela regularidade. É porque eu havia, no processo, Vossa Excelência relatou os dois últimos da Fundação Araucária, 811-513-12, 811-548-12. É que no processo 811-440-12, que precede esses dois, eu entendi que Vossa Excelência falou que o Ministério Público tinha ido pela irregularidade, nesse, pelo menos pela pauta, havia pela regularidade das contas. Então, me pareceu, naquele momento, que havia uma confusão no relato em relação ao 811-440 e aos 811-503. Mas não tenho divergência nenhuma em relação ao mérito. Agradeço a Vossa Excelência. 821-780-12. Transferência ao Instituto de Tecnologia do Paraná, DAT, regularidade com ressalva, Ministério Público acompanha, e esta é a proposta do relator. Está aprovada. 189-212-13, transferência voluntária, repasse à Associação Cristã Feminina de Curitiba para manutenção da creche Jardim Savana. DAT, regularidade das contas, com recomendações. Ministério Público também faz recomendações e o relator acompanha. Aprovado. O 189-239-13, transferência. DAT, regularidade com ressalvas. Ministério Público no mesmo sentido. A proposta do relator é pela regularidade. Está aprovado. Protocolo 663-526-13, Fundo Municipal para Criança e Adolescente de Curitiba, onde a DAT é pelo encerramento, o Ministério Público tem o mesmo entendimento, e esta é a proposta do relator. Também 813-099-13, é pelo encerramento. Também 206-820-14, Fundo Estadual de Saúde, onde as manifestações são pelo encerramento. E esta é a proposta do relator. Aprovado. 441-493-13. Trata-se de análise de ato de concessão. Análise, ato voluntário.
com proventos proporcionais, da servidora Cirlei Aparecida Lima Jaques, agente de limpeza junto ao Egrégio Tribunal de Justiça, onde a diretoria de atos de pessoal é pela legalidade e registro, também tem o mesmo entendimento do Ministério Público, e esta é a proposta do relator. Está em discussão, está aprovada. O protocolo 965914, transferência para reserva remunerada do militar Antônio Amorim de Souza, segundo sargento, com percepção de proventos integrais, resolução 11037, de 13 de 12 de 13. A diretoria de atos de pessoal opinou pela legalidade e registro. O Ministério Público divergiu do entendimento, entendendo que a fixação do montante a ser recebido acima do teto estabelecido para benefícios do regime geral de previdência ofende o princípio da contributividade, expressamente consignado no caput do artigo 40 da Constituição da República. Faço ainda algumas considerações e termino acompanhando a diretoria pela legalidade e registro. Está aprovado. Protocolo 251.932.10, legalidade de processo de pensão formulado por José Bueno dos Santos, viúvo de ex-servidora municipal de Piraí do Sul, senhora Elvira Capilé dos Santos. A diretoria de atos de pessoal opinou pela negativa de registro, tendo em vista equívoco no cálculo dos proventos, que se apoiou em legislação em descompasso com a Constituição da República. O Ministério Público também é pela negativa de registro. A proposta do relator acompanha as manifestações pela negativa de registro e ainda determina aos senhores Rodinei Calil Abraão Jaime, Valentim Zanello Miléu e Antônio El Ascar, gestores responsáveis pelo ato de pensão em tela, em razão das reiteradas omissões em obedecer comandos desta Corte e aplicação da multa do artigo 87.1b da Lei 113.05, no valor de R$ 145,10. Determino ainda que a municipalidade em questão proceda à correção do cálculo, adequando-o ao texto constitucional no prazo de 30 dias, sob pena de impedimento da certidão liberatória. Está em discussão? Senhor presidente. Doutor Tiago Barbosa. Senhor presidente, em situações, me parece, similares, eu tenho proposto uma decisão já multando, conforme Vossa Excelência apresenta o voto, e concedendo um novo prazo, aí sob a pena de aplicação daquela outra multa do 87.3F por descumprimento de determinação do tribunal. Então, eu sugeriria a Vossa Excelência, não sei se Vossa Excelência tem alguma circunstância que levaria a, desde já, a negativa do registro, porque, na verdade, o efeito, a meu ver, seria o mesmo. A determinação para essa adequação fica também e a aplicação da multa. Só não fica já a apreciação do mérito da pensão que foi concedida. Embora eu reconheça que, havendo problema em relação aos cálculos, seria possível a negativa de registro. Senhor presidente, eu também tinha uma posição em relação a esse processo, inclusive uma discussão sobre a questão de certidão liberatória. Então, novamente, se Vossa Excelência não se opuser, eu gostaria de ter vista dos autos. Vistas ao doutor Valadares. 654.069.10, Universidade Estadual de Londrina, admissão de pessoal complementar, diretoria de atos de pessoal opinou pelo registro das admissões, o Ministério Público, como sempre o faz, pela negativa de registro, e este tribunal tem decidido pela legalidade de registro. Em discussão, aprovado. 193.479.10,
continua com o Dr. Tiago Barbosa. O 637.308.14, Fundação Araucária, embargos de declaração, segunda Câmara, que julgou pela regularidade e aplicação de multa. Também o 637.324.14, Fundação Araucária, embargos de declaração, segunda Câmara julgou regular com ressalva e aplicação da multa. Em ambos, observamos que a Diretoria de Análise de Transferências e o Ministério Público opinaram pela regularidade com expedição de recomendação para regularização dos itens no próximo exercício. A proposta do relator é pelo conhecimento e provimento, julgando pela regularidade das contas sem aplicação da multa. Está em discussão? Aprovado. O 637.324.14, esse já foi, né? Também no mesmo sentido, pelo conhecimento e provimento. Protocolo 157.594.14, expediente requer para fins de concessão de abono de permanência, com base no parágrafo 19 do artigo 40 da Constituição Federal. Trata-se do senhor Gilson José Teodoroski Gandra. A Diretoria de Gestão de Pessoas, instrução 3414, noticia que o interessado faz jus ao abono de permanência, eis que completou 60 anos de idade em 2 de 9 de 2008, bem como contava em 18 de 3 de 2014, com 32 anos, 9 meses e 27 dias de efetivo exercício no serviço público, e com 14 anos, 1 mês e 4 dias no cargo carreira que ocupa, sendo assim requisitos necessários à sua aposentadoria, conforme artigo 6º da Emenda Constitucional 4103. Também a Diretoria Jurídica e Ministério Público entendem que a solicitação atende aos pertinentes dispositivos legais, devendo ser deferida, com efeitos a partir da data acima destacada. Proposta do relator, pelo deferimento da concessão de abono permanência ao servidor Gilson José Teodoroski Gandra, com efeitos a partir de 21 de 4 de 2012. Está em discussão? Está aprovado. Os demais processos da minha pauta, eu vou adiá-los para a próxima sessão. Para o relato da pauta, concedo a palavra, Sua Excelência, auditor Sérgio Ricardo. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimo senhor colega conselheiro Tiago, excelentíssima senhora procuradora, excelentíssima senhora secretária, senhores servidores, senhoras e senhores, inicio pelo processo 2353.14.11, que trata da prestação de contas da aplicação de recursos no valor de R$ 95 mil, repassados ao Consórcio Público Intermunicipal de Saúde do Cententrião Paranaense, mediante convênio celebrado com a Secretaria de Estado da Saúde, tendo por objeto a adequação e descentralização de serviços de saúde, visando a implementação da assistência ambulatorial de média e alta complexidade. Conclusivamente, após a análise das justificativas apresentadas pelo responsável, a Diretoria de Análise de Transferências e o Ministério Público de Contas manifestam-se de maneira uniforme no sentido de que o Tribunal julgue as contas regulares com ressalva em razão da ausência de realização de procedimento licitatório na contratação de serviços de manutenção de veículos, levando-se em conta que a empresa contratada é concessionária autorizada, cujos serviços foram considerados pela unidade técnica de qualidade
e sopesando a inexistência de qualquer mácula no processo de prestação de contas, o fato pode ser tido como causa de ressalva. Cuide-se que a Diretoria de Análise de Transferência atestou que nos exames das notas fiscais do serviço e peças fornecidos pela concessionária inexistem indícios de superfaturamento. Há ainda a proposta de aplicação de multa em razão... Não, a razão seria essa questão mesmo, da questão da licitação. Eu deixo de acolher a questão da licitação, considerando exatamente isso que mencionei. Os serviços foram adquiridos junto à concessionária, não há superfaturamento, e são essas as considerações pela regularidade com ressalva das contas. Pela regularidade. Com ressalva. Com ressalva, né, senhor presidente? Processo 507.876.11, prestação de contas da aplicação de recursos no valor de R$ 116.550,02, repassados à Associação de Proteção à Maternidade e Infância e à Família de Nova Santa Rosa, mediante convênio celebrado com o município de Nova Santa Rosa, tendo por objeto atendimento de programa social às pessoas carentes e apoio às respectivas famílias. Conclusivamente, após a análise das justificativas apresentadas pelo responsável, a Diretoria de Análise de Transferências e o Ministério Público de Contas manifestam-se uniformemente no sentido de que o Tribunal julgue as contas regulares com ressalva em razão dos seguintes fatos. 1. Recolhimento dos rendimentos financeiros que deixaram de ser oferidos pela ausência de aplicação dos recursos durante a fase instrutiva do processo. E 2. Atraso de 841 dias na prestação de contas. Além dessas ressalvas, a unidade técnica e o Ministério Público de Contas opinam pela aplicação de multa ao responsável em razão do atraso de mais de um ano no envio da prestação de contas, nos termos do artigo 87, inciso 4 da Lei Complementar Estadual 113/2005. No que se refere aos recolhimentos, esse é o relatório, passa ao voto. No que se refere ao recolhimento dos rendimentos financeiros, a que os recursos repassados ofereriam se os valores tivessem sido aplicados, entendo que o fato sequer constitui causa de ressalva, haja vista a devolução dos valores antes mesmo da deliberação deste tribunal. No que se refere ao atraso na apresentação da prestação de contas, tendo em vista o longo período, considerando que, pelo que analisei nos autos, não houve justificativa, e considerando ainda que, na instrução inicial anterior ao ofício citatório, a unidade técnica mencionou esse aspecto como uma das falhas e que não foi objeto de defesa, eu acolho a proposta de multa e proponho então a regularidade com ressalva das contas e aplicação de multa pelo atraso no encaminhamento da prestação de contas. Está em discussão? Senhor presidente. Vossa Excelência, a palavra. Apenas um esclarecimento do relator. Eu me perdi no relato de Vossa Excelência. A ausência de aplicação financeira foi posteriormente regularizada. Ele foi regularizada, ele devolveu os valores que seriam oferidos antes da decisão e a jurisprudência nossa é que, sendo antes da decisão, regularidade plena, ou seja, o item não constitui nem ressalva. A ressalva aqui ficou só por conta do atraso, que não foi pequeno. Então, pela regularidade com ressalva e aplicação de multa. Está aprovado. Processo 330.957.12. Prestação de contas da aplicação de recursos no valor de R$ 202.400, repassados ao município de Flor da Serra do Sul, mediante convênio celebrado com o Serviço Social Autônomo Paraná Cidade, tendo por objeto a execução de obras de recuperação, recapeamento e pavimentação de vias urbanas. Conclusivamente, após análise das justificativas apresentadas pelo responsável, a Diretoria de Análise de Transferências do Ministério Público manifestam-se uniformemente, no sentido de que o Tribunal julgue as contas regulares com ressalva, em razão do atraso de 79 dias na entrega da prestação de contas. Em razão desse fato, propõe a aplicação da multa prevista no 87.1A da Lei Complementar Estadual 113/2005. Esse é o relatório, passo ao voto. Senhor presidente, ao contrário do anterior, que foi um atraso de 841 dias e não houve justificativa, nesse aqui o responsável apresentou a seguinte justificativa para o atraso. Quanto ao atraso na prestação de contas em comento, solicitamos a este egrégio tribunal a compreensão no sentido de reconsiderar e excluir a possibilidade de aplicação de multa, tendo em vista que o atraso na prestação de contas se deu por motivos de força maior, jamais por desleixo ou de forma intencional. Primeiramente, é necessário esclarecer que o referido atraso se deu em grande parte pela demora do órgão repassador dos recursos em efetivar os repasses, questão essa que pode ser facilmente constatada pela documentação acostada, o que dificultou o início dos trabalhos. Também em 2012, a administração implementou um novo sistema contábil
no decorrer do exercício, tivemos vários percalços que foram sendo contornados. Porém, no encerramento do exercício, os problemas acumularam-se, o que culminou na conciliação em que os relatórios oferecidos pelo sistema não eram suficientes para que os servidores envolvidos conseguissem desenvolver os trabalhos dentro dos prazos estabelecidos, atrasando também as outras prestações de contas de transferências que precisavam ser informadas. O que complicou ainda mais foi a inclusão do módulo controle interno com o controle da frota, que é fato conhecido em todos os municípios que a implantação foi muito trabalhosa. Por consequência, também o município contratou novo sistema de patrimônio, o qual ainda está em fase de implantação, gerando atrasos nas entregas dos bimestres e das demais prestações de contas de transferências voluntárias, devido ao grande acúmulo de trabalho e poucos servidores. Pelo exposto, considerando a documentação anexada, bem como todos os argumentos apresentados, os quais acreditamos serem capazes de sanar as irregularidades apontadas, requer a vossa excelência a prestação do presente, das presentes justificativas. Então, senhor presidente, eu estou acatando a justificativa, a exemplo do que fizemos com outras instituições, inclusive de Previdência e a própria Paraná Previdência, quando o responsável se preocupa realmente em esclarecer o atraso, demonstrar documentalmente o que está alegando e se propõe a adotar a solução. Então, ao contrário do anterior, eu estou, nesse caso, acatando a justificativa e propondo a regularidade plena, regularidade da presente prestação de contas. Está em discussão? Aprovado. Processo 457.2.9.13, prestação de contas de aplicação de recursos no valor de R$ 181.236,45, repassados ao município de Boa Esperança mediante convênio celebrado com o Serviço Social Autônomo Paraná Cidade, tendo por objeto a execução de recapeamento asfáltico de via pública. Conclusivamente, a Diretoria de Análise de Transferências manifesta pela regularidade das contas com aplicação de multa em razão do atraso no envio de dados a esse tribunal, tanto por parte do concedente quanto ao tomador dos recursos. Acrescenta a recomendação de que as entidades observem a resolução 28/2011, saneando as inconsistências observadas no presente processo. A unidade técnica observa que, durante a vigência do convênio, o município deixou de atualizar certidões no sistema integrado de transferência desse tribunal, CIT. Por seu turno, o Ministério Público de Contas sustenta que a expedição de recomendação não supera a necessidade de apor ressalva às contas, porém, registra a inaplicabilidade das multas, haja vista a incipiência na implantação do CIT. Peça 7. No que tange ao cumprimento dos prazos para encaminhamento da documentação, tanto o órgão repassador quanto o município tomador dos recursos não atenderam os termos para entrega de dados a esse tribunal. A unidade técnica registra que o Paraná Cidade atrasou 38 dias o envio dos dados pertinentes ao quinto bimestre de 2012. Já o município enviou as informações do bimestre somente 24 dias após a data prevista. Consoante registro do outro Ministério Público de Contas, o Sistema Integrado de Transferência, CIT, foi recentemente instalado e trouxe diversas inovações no processo de prestação de contas de convênio. Há que se convir que os entes administrados, as entidades que prestam contas a esse tribunal, adaptam-se às novas regras estabelecidas pelo tribunal. Some-se a isso a prolação de decisão liminar emanada do Egrégio Tribunal de Justiça do Estado do Paraná, no exame do agravo regimental e mandado de segurança 943-2735, no qual foi suspensa a imposição de penalidades, sanções e responsabilidades impostas pela Resolução 28/2011 e pela Instrução Normativa 61/2011 desse Tribunal de Contas. Senhor presidente, e continuo algumas considerações para considerar regulares com ressalva as contas sem aplicação de multa, nesse ponto acompanhando o Ministério Público. Está em discussão? Aprovado. Os processos seguintes, senhor presidente, são mais ou menos na mesma linha, a questão de transferências voluntárias e propostas de multa por atraso no CIT. Então, se Vossa Excelência permitir, eu vou deixar de ler toda a fundamentação, que é a mesma do anterior. Então, processo 605.925.13, prestação de contas de aplicação de recursos no valor de R$ 3.123,46, repassados à Universidade Estadual de Maringá, mediante convênio celebrado com a Fundação Araucária, tendo por objeto a realização de projetos relacionados ao Programa de Apoio à Pesquisa Básica e Aplicada, modalidade A. Então, as manifestações são pela regularidade com ressalva, a ressalva em razão do atraso, as mesmas considerações, afasta a aplicação de multa, regularidade com ressalva. Regular. 664.9013, prestação de contas de aplicação de recursos no valor de R$ 26.437,53, repassados ao Instituto Paranaense de Cegos, mediante convênio celebrado com o Fundo Municipal de Apoio ao Deficiente de Curitiba, tendo por objeto modernizar o sistema de controle integrado e informações institucionais, bem como profissionalizar a gestão institucional. Mesma situação do anterior, proposta pela regularidade com ressalva em razão do atraso, sem multa. Regularidade.
752.707.13, prestação de contas de aplicação de recursos no valor de R$ 18.920,00, repassados à Associação de Educação Familiar e Social do Paraná, em Curitiba, mediante convênio celebrado com o Fundo Municipal para Criança e Adolescente de Curitiba, tendo por objeto a implantação do projeto de reparação do calçamento da entrada da associação, do prédio da associação, visando a melhoria da acessibilidade para as pessoas com deficiência. Questão importantíssima, não é? A questão da acessibilidade. Mesma situação do anterior, dos anteriores, a questão do CIT, proposta pela regularidade com ressalva, sem multa. Regular. 771.272.13, prestação de contas da aplicação de recursos no valor de R$ 16.497,14, repassado à Universidade Estadual de Londrina, mediante convênio celebrado com a Fundação Araucária, referente aos exercícios de 2010-2011, tendo por objeto concessão de bolsa de estudo para o programa de pós-graduação associado em educação física. Diretoria de Análise e Transferência e Ministério Público manifesta-se uniformemente, no sentido que o Tribunal julga as contas regulares com ressalva, em razão de atraso, propõe multa e... Ah, não. Aqui a unidade técnica já é uma instrução mais recente, ela mesma já sopesa a implantação de nova metodologia de análise, enseja período de adaptação, razão pela qual deixa de propor a multa. Então, aqui eu não preciso contrariar a unidade técnica, regularidade com ressalva sem multa. Claro. Processo 178.313, aposentadoria voluntária por idade... Espera aí. Aposentadoria voluntária por idade... Ah, tá certo. Aquela voluntária por idade dos 60 e dos 65. Comproventos proporcionais da senhora Hélia Ferreira de Siqueira, servente de limpeza do município de Pinhão. Diretoria de Controle de Atos Pessoal, a peça 26, opina pela legalidade de registro. O Ministério Público, entretanto, a peça 27, manifesta pela negativa de registro, visto que não foi juntado aos autos o processo original que demonstra o registro da admissão da interessada. Conforme o posicionamento da unidade técnica, a conduta omissiva do gestor não pode prejudicar os servidores, sendo aplicável no caso a súmula número 5 deste tribunal. Esta posição é adotada por este tribunal conforme acórdão 14.11.06 do Tribunal Pleno. Transcrevo tudo e, conforme matéria já decidida por este colegiado e pelo Pleno, proposta pela legalidade de registro. Legalidade. Processo 102.990.11. Senhor Presidente, os demais processos, alguns são longos, eu solicito que fiquem adiados. Estão adiados. Agradeço a Vossa Excelência, concedo a palavra à Sua Excelência, auditor Tiago Barbosa Cordeiro. Muito obrigado, senhor presidente, senhor auditor, senhora procuradora. Eu tenho prestação de contas municipal 146.713/2010, é o processo da Câmara Municipal de Mariluz. Senhor presidente, eu reincluí esse processo por engano em pauta. Na verdade, ele está pendente de publicação de um acordo. Então, solicito a retirada de pauta. Está retirado. Prosseguindo, eu tenho uma tomada de contas especial. É o processo 603.815/2007. É uma tomada de contas instaurada em razão do acordo 267/2007 da Segunda Câmara e que... teve como objetivo a apuração detalhada dos fatos responsáveis pelas aplicações de recursos em instituição financeira não estatal. O que ocorreu é que, no julgamento das contas dos responsáveis pelo Instituto de Previdência Social dos Servidores Públicos de Rio Negro, foi identificado que aquele instituto havia... feito uma aplicação vultosa, na verdade foram discutidas duas aplicações, uma em títulos públicos federais e uma outra aplicação no fundo de investimentos do Banco Santos. Essa aplicação foi feita em 12 de novembro de 2004, no valor de R$ 823.374 e seguiu-se o decreto de liquidação extrajudicial do Banco Santos em 4 de maio de 2005 pelo Banco Central. No julgamento das contas ficou carregada, caracterizada a irregularidade em razão
da ausência de demonstração de que esses investimentos teriam sido precedidos de licitação. Verdade que o voto segue um posicionamento anterior desse tribunal que entendia ou entende que esse tipo de aplicação financeira de institutos de previdência deve ser precedido de licitação. É um posicionamento com o qual não concordo, mas que foi considerado em respeito justamente à jurisprudência desse tribunal. E então ficou a irregularidade das contas e a tomada de conta especial para apuração de eventual perda de recursos na aplicação. Então, só repetindo, senhor presidente, conselheiro substituto, a tomada de conta especial foi instaurada tendo em vista que em 2004, final de 2004, os gestores do Instituto de Previdência do município de Rio Negro aplicaram 820 e poucos mil reais em um fundo de investimentos do Banco Santos, que em maio do ano seguinte teve sua falência decretada pelo Banco Central. E no julgamento das contas desses gestores, ficou a irregularidade, porque esses gestores não comprovaram que haviam feito essa aplicação precedida de licitação. Essa questão, doutor Sérgio, eu enfatizei, ela vem de um entendimento do tribunal anterior a essa prestação de contas e, por isso, foi considerado o item regular para acompanhamento, a tomada de contas especiais, para acompanhamento, especial para acompanhamento do quanto seria reavido pelo Instituto de Previdência. E aqui o Instituto de Previdência apresenta alguns valores, como disse, em 11 de novembro foram aplicados R$ 823 mil, e o que relata a tomada de contas é o que ocorreu a partir da intervenção do Banco Central no banco. Então, a interventora do Banco Santos, aqui consta do processo, esclareceu que em torno de 72% da carteira do fundo, desse fundo onde foi aplicado, era constituída por cédulas de créditos bancários, cujos vencimentos ocorreriam ao longo dos 2 anos subsequentes. Em relação aos créditos vencidos e não pagos, os mesmos deveriam ser objeto de medidas judiciais de cobrança. O que ficou determinado numa assembleia dos cotistas é que a amortização das cotas seria feita proporcionalmente quando os recebimentos do fundo atingissem 10% do patrimônio líquido em 12/11/2004. Então, periodicamente, o Instituto de Previdência de Rio Negro vem recebendo os valores provenientes dos resgates das cotas cada vez que o fundo atinge percentual de 10% do patrimônio líquido que possui em 12/11/2004. O inventário até agora é de que, daqueles R$ 823 mil, reais, o Iprerini teria recuperado R$ 259.280. E, na verdade, uma vez que esse processo ainda não se encerrou, ainda está pendente a apuração efetiva
de quanto vai ser reavido desse dinheiro, e aqui esse valor não está corrigido. A Diretoria de Contas Municipais opina pela irregularidade da tomada de contas, entendendo que não é viável a regularização das contas, pois no caso em questão, somente após a recuperação dos valores poderia ser apontada a ocorrência de eventual dano erário. No entanto, é notório o prejuízo causado ao patrimônio dos servidores públicos do município de Rio Negro pela aplicação dos recursos financeiros da entidade no Banco Santos. Aqui faz um comentário a respeito de uma outra determinação. O Ministério Público de Contas discorda dessa manifestação e opina pela aprovação das contas. Entende que não há elementos a justificar a conclusão pela irregularidade das contas, isso porque, como bem pontuado na documentação, têm sido diligentemente adotadas as medidas administrativas e judiciais voltadas à recuperação dos ativos financeiros. Embora se pudesse questionar a idoneidade dos gestores públicos na contratação dos investimentos, não há nos autos qualquer indício que aponte para a presença de má-fé ou de interesses escusos na concretização do procedimento. Dessa feita, entende que não há motivo a fundamentar a desaprovação das contas. Aponta, por outro lado, que é evidente que não pode essa Corte descurar do processo de recuperação dos ativos financeiros pelo ente previdenciário, motivo pelo qual sugere que o julgamento se dê pela regularidade das contas com a imposição de determinação para que o jurisdicionado continue adotando as medidas judiciais e administrativas voltadas ao ressarcimento do patrimônio da entidade investido naquele fundo de investimento. Sugere também, no bojo da execução do feito, seja realizado monitoramento da decisão. Então, é essa a proposta do Ministério Público pela aprovação das contas, determinação e monitoramento da decisão. Senhor presidente, eu sou o autor da proposta que foi acolhida e que gerou essa tomada de contas especial. Isso foi em 2007, e agora, me deparando com esse processo, eu vejo que ele... Um bom filho a casa torna. Eu vejo que ficou uma certa incoerência nele, não uma incoerência grande, mas há um problema, porque no julgamento das contas dos gestores do Instituto de Previdência, eles não provaram que haviam selecionado esse investimento a partir de uma licitação. E, naquele momento, eu fui absolutamente fiel à jurisprudência do tribunal e entendi que, uma vez que o tribunal defendia esse pressuposto, haveria a irregularidade. Mas não se poderia, como não se pode hoje, definir exatamente qual foi o prejuízo, porque, conforme relatei, ainda não chegou ao fim a execução desses créditos no âmbito desse fundo de investimento. Por outro lado, eu deixei assente no voto que fiz da prestação de contas que não entendia da mesma forma que a jurisprudência do tribunal e que entendia que o que seria razoável, sim, seria a comprovação de que aqueles critérios de cautela teriam sido observados, e ali deixei assente que, pela documentação do processo, pelas justificativas, teria sido razoavelmente escolhida essa instituição para essa aplicação. Então, de fato, pegando a decisão que já foi tomada, que me parece não foi objeto de recurso, fica caracterizada a irregularidade, e aí é necessária a apuração desse dano que foi causado. Porque, de fato, não há como fugir ao fato concreto que houve um dano e um montante bastante expressivo. Mas aqui a tomada de conta especial falhou
ao apontar também quem seriam os responsáveis por esse dano, né? Demonstrar a ação ou omissão dos gestores que ocasionaram esse dano. Então, eu trouxe a apreciação do colegiado e confesso que a primeira ideia que eu tenho é de que não é possível ainda a imputação do dano, primeiro porque não se sabe o valor, e também por conta dessa tomada de conta especial que o município fez e que me parece até razoável, ou enfim, seria de se esperar que o município não apontasse nenhum responsável e entendesse que esse valor tem sido recuperado e que essa falha ocorreu sem nenhuma má-fé. Então, eu estou colocando a debate esse problema, entendendo que, de fato, se o tribunal for atribuir a devolução de valores a algum dos gestores, não é possível nesse momento, porque ainda não pode ser levantado esse valor. E poderia ser feito paralelamente a apuração de quem seriam os responsáveis por esse dano a ser calculado. Está em discussão? Senhor presidente. Doutor Ricardo. Senhor presidente, vamos começar da Constituição. O artigo 64, parágrafo 3º da Constituição, estabelece que as disponibilidades de caixa da União ficarão depositadas no Banco Central e as dos estados, dos municípios, dos órgãos e entidades controlados por eles, deverão ser depositados em instituições financeiras oficiais, ressalvadas as exceções previstas em lei. Em consulta aos arquivos da Assembleia Nacional Constituinte de 1987-88, disponíveis no Centro de Documentação da Câmara dos Deputados, verifiquei que durante os debates sobre esse artigo 64, parágrafo 3º, alguns parlamentares, alguns constituintes, defenderam a tese de que também os recursos dos fundos de previdência dos servidores se submetessem à mesma regra, o que não foi, essa tese não foi vencedora. A Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar 101 de 2000, estabelece em seu artigo 43, as disponibilidades de caixa dos entes da federação serão depositadas conforme estabelece o parágrafo 3º do artigo 64 da Constituição. Parágrafo 1º, as disponibilidades de caixa dos regimes de previdência social, geral e próprio de servidores públicos, ainda que vinculadas a fundos específicos a que se refere os artigos 249 e 250 da Constituição, ficarão depositadas em conta separada das demais disponibilidades de cada ente e aplicadas nas condições de mercado, com observância dos limites e condições de proteção e prudência financeira, conforme lembrou o relator. Quer dizer, o Banco Central disciplina esses critérios prudenciais. Então, portanto, não é obrigatório que eles estejam em instituições oficiais. E eles também não essas aplicações não devem, não estão obrigatoriamente precedidas de licitação. Mesmo porque, se fosse feita uma licitação, se fosse utilizado o critério de maior remuneração, certamente as instituições que têm maior risco pagam mais, né? Quanto maior o risco, maior a renda. Quanto maior o risco, maior os juros que estas instituições pagam. O que poderia ser feito, evidentemente, numa eventual licitação, a que elas não estão obrigadas, seria verificar exatamente as condições de saúde financeira da pretendente à aplicação. Salvo engano meu, o plenário deste Tribunal de Contas analisou a prestação de contas do Fundo de Previdência do município de Curitiba, que, salvo engano meu, também aplicou recursos no famoso Banco Santos. E o tribunal entendeu, salvo também outro engano, pela quarta ou quinta vez, que aquilo não constituiria irregularidade. É por essas razões, senhor presidente, que eu vou sugeriria que nós adotássemos a solução do Ministério Público, entendendo que a aplicação no Banco Santos, por si só, não poderia ser considerada uma irregularidade. Porque, como já disse, amparada no artigo 43, salvo se demonstrado que houve imprudência do gestor. Não é?
Então, e o que me parece que não foi configurado, inclusive em outros casos já julgados pelo tribunal, me lembro do Fundo de Previdência dos Municípios, do município de Curitiba. E com essas considerações, eu proporia que se fosse adotada, que seja adotada a solução proposta pelo Ministério Público de Contas, que é considerar regulares as contas objeto dessa tomada de contas. Em votação, a proposta, Vossa Excelência. Senhor presidente, na verdade eu não fiz uma proposta efetiva. O que gostaria de recolocar aqui, enfatizar inclusive com os dados aqui, o doutor Sérgio fez menção a que não haveria óbice na aplicação que não fosse precedida de licitação, e também em relação a precedentes, Instituto de Previdência de Curitiba, etc. O que anotei no voto que considerou irregular foi que uma resolução de 2004 consignou nesse tribunal que as aplicações financeiras dos fundos de previdência deverão ser realizadas em instituições financeiras oficiais ou privadas, e aí admite as instituições privadas, levando em conta as regras contidas na lei de licitações, considerando ainda os critérios de solidez patrimonial, volume de recursos, etc. Em 2006, também um acórdão 1983 indicou que as aplicações financeiras do Fundo de Previdência deverão ser realizadas, na verdade, repete, falando em levar em conta as regras da Lei 8666 de 93 e os critérios de solidez patrimonial. E aqui acostei também alguns julgados, fiz referência a alguns julgados anteriores que consideraram irregulares contas ou aplicação de recursos financeiros de fundos previdenciários em instituições privadas que não observaram a lei de licitações. Aqui as próprias contas desse Instituto de Previdência de Rio Negro, 2002, e do Instituto de Previdência dos Servidores Públicos de Campo do Tenente, 2003. Então, eu hoje, como na época eu já considerava como Vossa Excelência, fiz referência aqui a que esses critérios de solidez são estabelecidos por uma resolução do Conselho Monetário Nacional, e entendi naquele ponto que seria, não haveria irregularidade, mas, como mencionei, segui o que entendi que dizia essas decisões do tribunal, inclusive esses julgados específicos que mencionei. O que entendo é que pode ser feito, pode ser considerado, então, que não houve infringência, mas dessa maneira estaremos implicitamente modificando aquele julgado anterior. Dessa forma, até quanto à determinação o monitoramento solicitado sugeridos pela procuradora, na verdade já haviam sido determinados no processo de prestação de contas, havia sido determinado que anualmente o Instituto de Previdência comunicasse, informasse ao tribunal sobre o andamento da recuperação desses créditos. De forma que, caso acatada essa situação, ficaria incongruente com a irregularidade das contas que foi julgada no processo anterior. Então, eu peço escusas pela confusão que causei, mas eu fiz com a maior consideração pelo que o tribunal já havia decidido anteriormente. E, então, a proposta do auditor Sérgio, eu tenho uma tendência a acatá-la, mas eu pergunto, como ficaria a irregularidade das contas do Instituto de Previdência? Vamos, a propósito de voto de Vossa Excelência, porque eu tinha colocado em votação o voto mais longo da história, mas Vossa Excelência, é pela irregularidade? Não, senhor presidente, não. Não sou pela irregularidade, porque existe um óbice para irregularidade, que não podemos determinar o valor a ser devolvido.
Não é possível, nesse momento, determinar o que deveria ser devolvido se houvesse a irregularidade. Então é pela regularidade. Eu acato a proposta do auditor Sérgio Valadares pela regularidade, sem aquelas providências que o Ministério Público sugere, porque já... Mas me permite uma parte. Como, na verdade, tacitamente, eu seria até expresso, essa decisão está retirando do mundo jurídico anterior, está, porque ela, nessa tomada de consciência, está se julgando por incompatibilidade. Então, não precisa nem ser uma, digamos assim, uma revogação tácita. Nós poderíamos, inclusive, deixar isso expresso. Deixa de ter efeito aquela decisão anterior. E aí nós poderíamos reafirmar exatamente o que está propondo o Ministério Público. Porque aí esquece aquela e Vossa Excelência faz de novo o que tinha sido proposto. Olha, manter o monitoramento para que todo ano, na prestação de contas, informe o que está conseguindo recuperar daquele lá da questão do Banco Santos, do jeitinho que estava a sua proposta anterior e o Ministério Público, e a gente esquece aquela outra decisão que foi superada. Então é essa a proposta. Então está aprovado. Obrigado. Prosseguindo na pauta, tenho uma prestação de contas de transferência do município de Cerro Azul. É o responsável Dalton Luiz de Moura e Costa, ex-prefeito. As contas se referem ao convênio 18 de 2006, formalizado com a Secretaria de Estado do Trabalho, Emprego e Promoção Social, que teve por objeto a transferência de recursos para execução de atividades inerentes ao atendimento da criança e do adolescente, aquisição de equipamentos e material de consumo. Essas contas foram trazidas à segunda Câmara, um acórdão de 2013, o acórdão 4.719, oportunizou ao gestor o recolhimento do valor correspondente aos recursos, ao que deixou de ser auferido em razão da ausência de aplicação financeira. O gestor comprovou esse recolhimento e a Diretoria de Análise de Transferência opina pela regularidade das contas, com a ressalva quanto à não aplicação dos recursos. E o Ministério Público de Contas entende que a restituição do valor total dos rendimentos permite a conversão da irregularidade em ressalva. E o processo, então, a proposta é acompanhando as manifestações pela regularidade com ressalva. Regular. Ato de inativação, processo 548.323.2010, é uma concessão de aposentadoria para a servidora Maria Aparecida de Castilho Barros, aposentada no cargo de auxiliar de serviços gerais no município de Cambé. A instrução conclusiva da Diretoria de Controle de Atos Pessoal é pela legalidade e registro com aplicação de multa. O Ministério Público manifesta pela legalidade e registro. Aqui, a aplicação da multa sugerida pela unidade técnica é a multa do artigo 87.1b da lei complementar, em face de atraso de 2 anos e 6 meses no encaminhamento da documentação a esse tribunal. E a proposta, então, é pela legalidade de registro e aplicação da multa ao senhor Fábio Luiz Sibinello. Legalidade. Processo 178.538/2011, é uma aposentadoria de servidor estadual, o que é daqueles processos em que a Diretoria de Controle de Atos Pessoal e o Ministério Público opinam pela legalidade de registro e, no caso, o parquê propõe determinação ao gestor para que cumpra a Lei 12.527/2011, que tem a ver com a publicação do valor dos proventos no ato. Então, essa questão já foi superada, a proposta é pela legalidade de registro. Legalidade.
339884 de 2011, é uma aposentadoria de servidoras do município de Paranavaí. E também a questão da indicação do valor dos proventos. As manifestações da unidade do Ministério Público de Contas são pela legalidade e registro do ato. A proposta que faço é pela legalidade e registro e determinação para o município, para que o município de Paranavaí, para que passe a indicar nos atos de concessão dos seus benefícios o valor dos proventos, caso tal ainda não tenha se dado. Legalidade. Senhor presidente, só um minutinho, porque me parece que eu perdi um voto. Senhor presidente, eu realmente não estou localizando. Vou adiar, então, vou pedir o adiamento do 966-59 de 2012. Obrigado. Tem, então, o voto do processo 223-794-2012. É uma aposentadoria por invalidez de servidor do município de Medianeira, senhor Alcides Vargas da Rocha. A tramitação foi extensa e a Diretoria de Controle de Ato Pessoal e Ministério Público manifesta-se pelo registro da aposentadoria. O voto que apresento é no sentido do registro também. O que ocorreu nesse processo, senhor presidente, é que o servidor que foi aposentado, ele consta do processo, documentação que atesta que o mesmo foi admitido em momento em que era analfabeto e também não há nenhuma informação de que ele tenha se alfabetizado posteriormente. Foi aposentado por invalidez e, inclusive, houve diligência ao município que explicou que a situação de saúde do interessado naquele momento era bastante complexa e a falta de coordenação motora decorrente da doença o impediria até de assinar corretamente seu nome. A proposta que faço, então, é pela legalidade de registro e também determinação para que esse município informe a essa corte se há outros servidores naquele município que também tenham sido admitidos com essa condição de analfabetismo, até porque nesse processo, teoricamente, o servidor fez uma prova objetiva e, sendo analfabeto, foi aprovado nessa prova objetiva. Então, apenas para apurar essa situação, a determinação. Legalidade. 240-261-2012, é uma aposentadoria estadual também. Servidora Maria de Lourdes Batista Stachowiak. As manifestações são pela legalidade e registro. O Ministério Público também pela legalidade e registro, mas sugere a aplicação de uma multa que havia sido aventada em parecer anterior da unidade técnica. Nos últimos pareceres, a Diretoria de Controle de Ato Pessoal não manifesta-se pela aplicação de multa. Na verdade, nessa manifestação anterior, a unidade havia aventado também o impedimento de certidão liberatória. A proposta que faço é, considerando que o problema se refere a não retificação do ato de concessão da aposentadoria para que fizesse constar o valor dos proventos, eu sigo apenas o que propõe a Diretoria de Controle de Ato Pessoal pela legalidade e registro, considerando a situação da Paraná Previdência, do Estado do Paraná, que já regularizou
essa questão. Legalidade. Por fim, eu tenho uma admissão de pessoal, é o processo 244-890-2007, uma admissão efetuada pelo município de Vitorino, em razão de um edital de teste seletivo de 2006. O processo trata de contratação complementar de 2 motoristas e 2 auxiliares de serviços gerais. A tramitação foi extensa, porque não havia sido alimentado o sistema. Foi feito primeiro um acórdão 1253 de 2009 da segunda Câmara, multando o gestor que deixou de alimentar o sistema e deixou de acatar diligência do tribunal. Posteriormente, o acórdão 1119 de 2010, que determinou, então, fez nova determinação ao município para que procedesse a alimentação correta. Na verdade, entre essas duas decisões, o município compareceu ao processo dizendo que havia alimentado adequadamente o sistema, mas ficou constatado que isso não correspondia à realidade. Então, ao final, aqui a Diretoria de Controle de Ato Pessoal opina pela legalidade e registro das admissões, enquanto que o Ministério Público opina pela negativa de registro das admissões, considerando aqui, nessa última manifestação, que para o provimento dos cargos de motorista auxiliar de serviços gerais, o município de Vitorino não poderia ter optado pelo teste seletivo, e sim pelo concurso público. Então, faz aquela argumentação que o teste seletivo é destinado às contratações temporárias, visando atender excepcional interesse público, que não foi o caso dos autos, uma vez que, abre aspas, observando o contexto geral, as contratações temporárias estão sendo efetivadas indefinidamente. Senhor presidente, eu acompanho a manifestação da unidade técnica, primeiro porque esse concurso, esse certame de 2006 já se esgotou, não há no processo menção a que essas contratações fossem repetidas e, na verdade, essa questão só foi levantada agora em 2014, depois de uma extensa tramitação do processo. Eu entendo que não seria cabível a negativa de registro por conta dessa situação que é levantada. Então, a minha proposta é legalidade de registro. Legalidade. Era o que tinha a relatar, senhor presidente, agradeço. Agradeço a Vossa Excelência. Doutor Sérgio Valadares. Senhor presidente, eu peço desculpas, mas gostaria de relatar um processo da minha pauta. É o 292-55614. É um pedido, pedido protocolado pela senhora servidora Karen Regina Vieira Stroyevski, ela requer contagem de tempo de serviço prestada à iniciativa privada. As manifestações são todas favoráveis e o voto é pelo deferimento. Está em discussão pelo deferimento. Obrigado, senhor presidente, e desculpa. A próxima sessão desta segunda Câmara será 27 de agosto, quarta-feira, 14h, horário regimental. Levanta-se, apresente.